tô gostando muito dessa experiência. Eu acho que é um momento único nas nossas vidas. Nós estamos nos amando bastante assim, nesse percurso. É difícil, mas eu tô muito feliz. Não, o palco giratório tá bom. Tá lindo, tá lindo. Olá, vamos já lá em Lages. Só faltam 3 pra terminar Santa Catarina. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Yeah!